com o qual nós compartilhamos o mesmo rio, Vossa Excelência nas cabeceiras lá do Rio Amazonas e nós aqui na Foz, mas com uma preocupação comum de preservar aquela rica floresta. Eu fico muito feliz de ver essa tribuna do Senado sendo presidido por Vossa Excelência. Eu tenho até dificuldade de chamar Vossa Excelência. Tamanha é o nosso companheirismo, não é? E a nossa cumplicidade pelas causas da preservação e do desenvolvimento sustentável. Senhores senadores, senhoras senadoras, ontem mesmo nós tivemos uma reunião, senhor presidente, da organização Globe International, que é uma organização que congrega parlamentares de vários países, do mundo todo, e cuja pauta, cuja agenda são as mudanças climáticas. E é importante que esse grupo de parlamentar debata, não deixe essa agenda das mudanças climáticas apenas para os executivos, é necessário que a gente traga cada vez mais para os parlamentos, e não só os parlamentos nacionais, mas também os parlamentos regionais, dos estados, das prefeituras, que a gente incentive o debate em todos os níveis, porque as mudanças climáticas é algo de concreto na vida de todos nós, no presente, e certamente no futuro vai causar situações dramáticas. Já existem hoje situações dramáticas, e nós estamos vivendo já a era dos exilados ambientais, de populações que já não conseguem viver em suas comunidades e têm que emigrar para outras regiões. E, nesse sentido, eu gostaria de trazer aqui para esse plenário, para a discussão, um relatório publicado pelo Banco Mundial em novembro do ano passado. É, na verdade, um estudo profundo sobre mudanças climáticas. O título é Reduzir a Temperatura, porque o aquecimento global de 4 graus centígrados deve... Porque o aquecimento global de 4 graus centígrados deve ser evitado. Como constatamos, a publicação, essa publicação... E a preocupação com o clima e com as transformações ambientais provocada pelo modo de produção e de consumo dominante no planeta não vem mais de um grupo de ONG engajada na preservação do planeta, do meio ambiente. É do Banco Mundial. Esse estudo é um estudo de um banco que tem estimulado, incentivado projetos, muitos deles devastadores, e aqui me faz lembrar a pavimentação asfáltica da BR-364, não é? Que no rastro dessa pavimentação veio a ampliação da pecuária no estado do presidente Jorge Viana, e as lutas dos seringueiros personificada no martírio de Chico Mendes, não é? Que é uma das figuras mais importantes na luta em defesa da floresta, em defesa dos seringueiros na Amazônia e no país. E Chico Mendes esteve no Banco Mundial, isso em meados da década de 80, para prevenir o Banco Mundial. Ora, de 1986, 87, quando Chico esteve no Banco Mundial, a 2012, o banco finalmente reconhece, nesse estudo, que nós precisamos evitar esse aquecimento a nível de 4 graus até o final do século. Esse relatório, que parece alarmista, é um relatório produzido pelo Banco Mundial, que é uma instituição insuspeita de ter afinidade com as teses ecológicas e ambientais. O sinal de alarme provém dessa organização que pautou nos últimos decênios por ideias ultraliberais. O estudo corrobora a hipótese da responsabilidade humana pelo aquecimento global ao afirmar esse estudo, eu insisto, é o estudo do Banco Mundial, e afirma que a ciência aceita,
sem equívocos, que a humanidade é a causa do aquecimento climático. E vai mais longe ao analisar a evolução do clima nos últimos 200 anos, baseado em uma abundante documentação. O estudo estabelece um cenário do que poderá ocorrer com o planeta se o aquecimento alcançar 4 graus centígrados até o final desse século. A consequência será desastrosa. Teremos ameaça de desertificação, de inundações em vários lugares e estiagem em outros. Escassez de água doce, ciclones, canículas, perda de biodiversidade, queda da produção agrícola, desaparecimento de florestas, elevação do nível do mar, conjunto de degradações em consequência da intervenção inconsequente do ser humano na Terra, no mar e no ar do planeta, enfim, na biosfera. O relatório também salienta que, se as emissões de gases de efeito estufa se mantiverem nos níveis atuais, o aumento da temperatura será de 4 graus centígrados e não mais de 2 graus centígrados, tal como os países se comprometeram nas conferências sobre o clima de Copenhague, Cancún e Doha. A meta de um aumento de 2 graus centígrados até o final do século permitiria reduzir o impacto climático e, ao mesmo tempo, promover uma transição das sociedades a essa nova realidade, sem aumentar a pobreza, sem comprometer a produção e o consumo. Mas, além dessa meta, a comunidade internacional não terá mais condições de controlar essa transição climática. O estudo do Banco Mundial é surpreendente. Nada nos impede de pensar que a instituição ficou esquizofrênica. Afinal, o Banco Mundial foi até hoje o apóstolo do crescimento a qualquer custo, instigador da flexibilização econômica, financeira e social, o defensor do consenso de Washington, sem deixar de citar o fato de que financiou e ainda financia inúmeros projetos devastadores da natureza em todo o planeta. Há que felicitar o Banco Mundial pela publicação desse estudo, em que pese que ele continua a formular uma política de financiamento baseados em critérios contrários a princípios ecológicos e ambientais. Isso acontece também no nosso país. As instituições de financiamento de desenvolvimento regional continuam financiando a degradação. De um lado, nós temos o esforço do Ministério do Meio Ambiente, das instituições ambientais para proteger a floresta. De outro, nós temos o BASA financiando o avanço da pecuária na floresta, o avanço da soja, que é uma contradição enorme que a gente não consegue superar no nosso país. Finalmente, como amazônida, quero salientar que o Amapá, estado que represento nesta casa, poderá ter a floresta transformada em savana, fenômeno que afetará toda a Amazônia Oriental. Pior ainda, com as implicações socioambientais gravíssimas, com o aumento do nível do mar, parte do território do Amapá poderá ser inundado, bem como todo o delta marajoara. As consequências, se chegarmos a 4 graus centígrados, mesmo com esse estudo do Banco Mundial, me parece ainda imprevisíveis. Eu falo de um estado, o Amapá é um estado preservado, um estado cuja cobertura florestal primária corresponde a um nível de preservação de 97%, 96%, 97%, e que corre o risco, como toda a Amazônia, se nós não frearmos o aquecimento global. Portanto, há uma preocupação que, nossa, o Brasil é hoje, deixou de ser o vilão do desmatamento da Amazônia, o vilão ambiental passou a ser um agente no debate, na discussão desse tema. E nós podemos ir mais longe, nós podemos desenvolver uma nova economia, uma economia pautada na necessidade do equilíbrio entre o aproveitamento correto dos recursos da natureza. O Brasil é uma potência ambiental e nós só precisamos definir políticas para o correto aproveitamento de nossas riquezas e também preservar, imaginar que as gerações futuras precisarão usar esses recursos que hoje nós estamos dilapidando. Portanto, senhor presidente, esse alerta do Banco Mundial
que é uma instituição fora de qualquer suspeita no que diz respeito a engajamento com a preservação e com a proteção do meio ambiente, nos leva a promover o debate com mais assiduidade nessa casa. A nossa Comissão de Assuntos Econômicos de Meio Ambiente deverá, na hora que escolher o seu presidente da comissão, promover debates importantes nessa área para tentar mitigar ou reduzir as mudanças climáticas até o final do nosso século e garantir o futuro dos nossos netos, bisnetos e das gerações futuras que também precisam sobreviver. Era isso, senhor presidente. Muitíssimo obrigado.